Isso aí é o Jafete, ó. Carro pipa. Senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje é 1º de abril, mas o que você está vendo aqui não é mentira. 1º de abril de 2023. Que é Dia Internacional da Mentira, mas aqui o que está acontecendo aqui, asfalto, terraplenagem, um monte de coisa a mais, não é mentira. LMG 760 sai de Cava Grande, que é um distrito de Marliere, em Minas Gerais, percorre aproximadamente 51,6, 52, vamos arredondar aí. Depois vai até cair um pouco mais, porque eles, aqui, por exemplo, essa aqui é uma variante viveiro de mudas, que chama LMG 760, eu falei, sai lá de Capagano, vai até MG 320 em São José do Guarabal e mais 6 quilômetros chega na BR-262. A estrada passava aqui à direita, hoje já está passando aqui nesse asfalto. Esse sentido aqui que nós estamos olhando é o sentido a BR-262. Aqui acabou o asfalto porque está precisando fazer aqui na variante Água a Pé, que variante é um traçado diferente, um traçado que sai do percurso original para fazer um outro percurso. Aqui é questões ambientais. Hoje está passando na esquerda aqui, ainda na estrada antiga. Estrada antiga. E vai passar aqui, ó. Vai passar aqui, galera. Ó. Show de bola, é, ó. Estão jogando terra, fazendo drenagem ali, ó. Do lado direito você vê uma manta. Uma manta mais escura ali, ó. Galerinha boa de serviço tá ali. À direita ali na moto niveladora tá o Tião, ó lá. Bonezinho. Tá aguardando aqui colocar essas argila, terra, né? Como que é que eles chamam. O Geraldo tá ali, ó. Dando, coordenando ali, ó. Onde coloca, tira, põe. Tiraram, agora estão colocando, né? E vai passar aqui, ó. Já tem um vídeo que eu fiz aí, já tá no canal, que eu andei aqui de carro. É lógico que eu fui autorizado, né? Ainda não tá liberado. Mas eu andei de carro aí, mostrar para vocês como que vai ficar o traçado, né, de carro. Muita gente fala tem curva, curva, curva. É, tem curva. Curva é curva, né? Minas Gerais não tem como não ter curva. Você tá vendo lá no fundo a Lagoa Água a Pé. E quem passar aqui, ó, vai ter uma visão legal. E eu gostaria aí, ó, que é Dionísio, Minas Gerais, prefeito da região, os deputados, fazer um mirante aqui, ó, um mirante aqui em cima aqui, ó, um lugar que pare com carro, que você possa ver essa maravilha, ó. Mirante aí, ó, tem lugar. Lugar tem, né? Os políticos aí da região fazerem esse mirante aqui, ó, vai ficar top, tá? Quem estiver viajando vai passar por aqui só para parar no mirante, tem um restaurantezinho, uma comida boa, ou então alguém comprar aqui, construir um restaurante e fazer, né, esse mirante, né, mirante público aqui, ó. Aqui em cima daria um mirante legal aqui, ó. Vamos chegar aqui, ó, aqui em cima aqui, ó, nessa parte aqui, ó, entraria ali, né. Aqui, ó. Olha pra você ver aqui, ó. Vamos chegar aqui, ó. Aqui, ó. Um restaurantezinho, lugar para estacionamento. Olha só a visão que a gente vai ter do mirante. Isso é bonito ou não é? Você concorda comigo? O mirante aqui ficaria top demais? Vamos olhar pra cá, ó. Vamos olhar pra esquerda aqui, ó. Pessoal, hoje é 1º de abril. Mas isso aqui não é mentira. Isso aqui é realidade. Eu estou aqui, ó. Ah, meu carro tá lá na ponta, lá, o branquinho lá, ó. Vou mostrar aqui, vou colocar aí no centro aí, ó. É aquele lá, sou eu. Tô em pele do lado dele, tá? Vou bater no carro aqui, ó. Não é mentira, belisca aí. Não é mentira isso aqui, cara. Não é mentira, belisca aí, vê se é verdade. Normalmente, gente, belisca aqui pra ver se é verdade. É verdade, se beliscar vai doer. Ali, ó, já tá no asfalto, tá? Show de bola. E aqui eles já estão preparando. Não vai demorar, né? Abril, maio, junho. Vamos colocar aí junho e julho. Junho, né? O primeiro semestre para terminar essa parte aqui.
eles têm uma previsão até setembro de 2023, porque eles vão fazer o alargamento da MG320, os 6 quilômetros. Já estão trabalhando lá, tá? Já estão trabalhando lá, fazendo a supressão que tem que ser feito lá. Tá vendo? É curva. Tem que tomar cuidado, tem que ter direção defensiva. Os carros hoje é muito automático, muito modernizado, né? Ó, show. Vamos ali um bocadinho, ó. Passei com o carro aí, galera. Ali eles estão fazendo um aterro aqui, ó. Toma cuidado que tem um fio ali, ó. Vou descer um pouco aqui. Também não posso nem descer que eu vou perder o sinal. Aí, ó. Eles estão fazendo um aterro aqui, ó. Vamos colocar no centro aqui, ó. E dar um zoom aqui, ó. Ó, olha lá. Já estão fazendo aterro para fazer um encaixe aqui. Variante água a pé. Por que variante água a pé, Kaiser? Por quê? Porque do ladinho aqui, se eu falar água a pé, nós sabemos que é do lado da lagoa água a pé. Olha, aquela casinha lá da década de 60. O Sudário fica ali, ó. Um abraço pro Sudário, ó. Já tem vídeo ali que eu estava lá com o Sudário. Show de bola, né? Já andei de caiaque aí nessa lagoa. Muito top. Ela tem uma cor, uma coloração diferente das outras. Tem umas que são mais verde, a outra jacaré é mais verde, a lagoa verde é verde. Ai, ai. Mas é isso. Aqui eu acho que não tem fio não. Semana passada eu tenho um fio ali que eu quase bati nele. Mas olha, como tá show, tá? 1º de abril, não é mentira! Show de bola! Eles estão trabalhando ali, ó. É isso aí, galera. Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Show, né? Tá top demais, ó. Vamos aqui em cima, aqui, ó. Aqui eu sei que eu tô por cima do fio. Sempre que eu falo no fio, né? Porque pra mim lembrar, porque eu mesmo esqueço. Ah, encontrei com o Rony, com o Claudio ali, da Graber. Abraço pra eles. Abraço pro Nego. Abraço, Nego. Tirou umas fotos nossas aí, hein? Vai mandar pra você aí. Show de bola. Galera da região aqui dá um apoio mesmo ao canal. Valeu, galera. Obrigado de coração. Aí, ó. Tá tendo serviço, tá tendo trabalho. Vamos gastar um pouquinho de tempo aqui nessa variante. Até onde eu posso ir aqui, ó. Tá vendo? Os caminhões estão pra lá, igual formiguinha aí, ó. Show, top, né? Show de bola, ó. Tá muito legal. Estão fazendo a drenagem ali. Vários locais aí, ó. Tá muito bonito. Top, top. Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Fica com essa imagem aí, ó. Abraço! Thank you.
just happened.